Bom dia, seu Barrinha. Você acorda cedo mesmo, né? Tem que levantar cedo mesmo. Bom dia, como passou de ontem? Bom dia. Passei bem. Passou bem? Joia. Legal. Tudo beleza. Tem bezerro querendo mamar aí já. Tem. Né? Vai tirar Mas a vaca não chegou ainda. Ah, é? Eu já fui ali em cima, ela não veio, não sei se tá pra baixo aqui. Tem duas bezerrinhas ali, mas a vaca não chegou. Vai caçar a vaca agora então? Vou ter que esperar, que às vezes estão no mato. Ah, é? Elas vêm mesmo. Elas vêm. Vai demorar, mas vai vir. Sistema Barrinha, espera a vaca chegar. Né? Espera a vaca chegar. Ô, não. Barrinha, eu vim aqui porque o Gilson, seu filho que mora lá na Bahia, me falou que você tá querendo uma força nessa pousada aí. Eu vim dar essa força, rapaz. E nós estamos aí, ó. Então, aí você vai fazendo suas coisas aí do dia a dia. A hora que você tiver um tempinho, nós mostra a pousada aí. Beleza. Aí você fala o que, que ela tem de diferente das outras. É mais rústica, né? Bom, é mais rústica, mais difícil de chegar. Mas é mais difícil de chegar. Eu tenho uma cachoeira bonita que... Ah, cachoeira. Ajuda aqui também, né? Ô, Barrinha. A turma gosta muito de vir aqui na cachoeira. E como é que você vai fazer assim? Você vai ter que arrumar gente pra ajudar você, né? Vou ter que arrumar uma pessoa pra ficar... E tá já tem? Tá quase. Tá quase? Tá quase. Não, porque eu tô falando sério. Não, porque... não é verdade. Eu, pra dizer a verdade, já não comecei até a abrir jamais, por causa que... Que não tem essa pessoa? Não tem essa pessoa. Tá vendo, vem uma, vem outra, mas às vezes chega um dia que não vem. E aí, né? Aí é ruim. Tem que ter um fixo aqui, não, né? Tem que ter um fixo. Legal. Então, mas então você me avisa quando que eu posso postar esse vídeo, porque é depois que a pessoa chegar, né? É, mas isso vai ser rápido. Vai ser rápido? Não, vai ser rápido. Se Deus quiser, vai ser rápido. Então tá bom. E o telefone é aquele que o Gilson me deu mesmo, é um 035 aí, né? Isso. É um celular fixo é aí. É um celular que tem, fixo, né? Tem um celular fixo. Beleza, então. Então tá, joia. E tenho ali, porque quem vem aqui, ó, naquele eucalipto ali, eu tenho a internet ali, você sabe, né? Pega tudo. Ah, é naquele eucalipto. Você... Naquele eucalipto. Mas é só da Vivo que pega ou pega as não, outras? Não, pega as outras também. Pega todas pega lá? Pega tudo lá. Ah, então tem internet aqui também. É só debaixo do eucalipto. É só debaixo do eucalipto lá. Lá é o ponto. Legal. Entendeu? Então tá bom, Barrinha. Eu acho que é por causa da antena, né, de Gonçalo. É, localização, né? Sempre tem localização, uns pontos mágicos tem um que ponto pega. Mais mágico. Que... Você já viu um negócio que o pessoal bota umas pedras dentro de uma garrafa pet? Já. Então, pai, diz que aquilo funciona também. Funciona. Eu acho que ali é eucalipto que funciona. É, já funciona ele como antena, né? Ele como antena. O Mauro fez isso aqui. O Mauro falou pra mim desse negócio da coisa. É. E deu certo. Tava pegando bem assim a linha. Uh-huh. Mas lá pega melhor. Mas você também não tá ligando muito pra isso não, né? Por enquanto não. É. Tá dando, vai ver. Mas vai ter que mexer, né? É, alguém tem que mexer, né? Porque pra receber os hóspedes, não, como fazer vai ter, o... Vai ter que mexer. Não fazer tem. As reservas e tal, né? Não tem outro meio. Você foi alimentar as galinhas eu lá? Eu fui lá tratar da galinhada. Legal. Chegar. Tá diferente aqui, viu, Barrinha, da última vez que eu vim? Faz 2 anos, acho. Tá mais bonito. Não, eu tô limpando isso aqui e eu vou mostrar a casa pra você ver. Legal. Entendeu? Mas você vai agora? Vamos agora. Vamos agora, então. Vamos lá, vamos lá. Vou chegar em casa, vou pegar a chave. Eu pensei que você ia estar dormindo, Barrinha. Não... É difícil? É meio difícil. Não, mas é que a sua nora falou que você foi na cervejaria ontem. Nós fomos na cervejaria, nós fomos lá no Lambique de Pinga, lá na Três Barras que fala. É. De lá nós fomos... Isso tudo outro... de noite, né? Tudo de noite. Daí nós fomos num bar lá perto de Consolação. Eles queriam conhecer o rapaz. O rapaz tem um restaurante, tem um bar lá, amigo meu, sabe? Deus do céu. Eu cheguei aqui, não sei se é meia-noite. Como é que você arruma energia pra isso, Barrinha? Da onde que vem essa energia? Da natureza? É da natureza, não. É, da natureza do sujeito e da natureza em volta dele em também. Em volta da... É. Olha lá, chegou uma já. Lá. Ah, uma vaca já tá aí. Bonito bezerro, hein, Barrinha? Bonito. Deus do céu, que bezerro lindo aquele. Uma vaca bonita também. Eu não vi ainda. Ah, quando eu vim aqui não tinha essa cozinha aqui fora, não. Ah, eu fiz aqui. Aqui é a varanda. É, era uma varandinha. Aqui é pra lidar com carne. É, lidar com carne. E porque eu fiz aqui. Chega no fim, todo mundo quer vir aqui dentro. E fica apertado, né? Fica apertado, chega a gente. O Lucas falou que você nunca tá sozinho aqui. Ah, não tem jeito, é difícil. É difícil, né? É difícil. É. E daí eu fiz um museu para mostrar pra turma, aí em cima. Ah, esse museu, isso aí já tinha. Já tinha, já tinha essas estribo, né? Sempre aumenta um pouquinho.
Agora parece mais um. Legal. Já... Radinho companheiro. O que você veio buscar, a chave? O que você veio buscar aqui? Veio buscar a chave. Quer tomar um cafezinho? Não, já tomei. Já? Tomei um café lá. Sua Nora também levanta cedo? Lá, levanta. É, ela tem que dar café pra turma lá também. Isso. Vamos lá? Vamos lá. Tem que fechar aqui, não? Puxa a porta, senão... Melhor, né? Passa... Eu gostei desse reboco dessa casa, viu? Com barro, né? Com barro. Ficou muito bonito, barrinha. É, você deu pro cal, que nem eles usa, aí eu pus terra no lugar do cal, que daí já ficou a cor e feito já. Pois é, isso aí não precisa nem pintura, né? Não, já é a pintura, né? Pois é. Já é a própria cor. Ficou muito lindo. Essas portas você vai dar acabamento de alguma coisa ou vai deixar assim mesmo? Não, passar só um verniz. Um verniz, na porta, né? Aí fica um negócio que não suja. Nem passa. Solta. Olha, não solta não, nada. Não solta. Ô Barrinha, precisa passar algum produto aí em cima pra não... Não, é só isso mesmo. Porque lá o Rafael passou, né, no dele, né, no tijolo, ele passou um negócio pra não pegar água. Passou uma resina. É, mas e você não vai passar nada? Ah, eu não vou passar nada. Aqui, isso aqui vai ser desse jeito mesmo. Legal. A entrada não é aqui? Não, é. É pra lá. A entrada vai ser por aqui. Já pousou muita gente aqui, Barrinha? Já dormiu bem gente aqui, ó. Cada hora nós vamos um evento aqui, 50 pessoas, 60. 50, 60? Mas não dorme aqui. Não. Dorme um pouco que acaba, o resto vem e volta. O resto vem e volta. O resto vem e volta. Aí o rancho tá aqui. Gostosa essa cozinha, olha só. Esse fogão no meio que eu gosto, viu? Pra mim, fogão de lenha tem que ser assim. Perto da pia e no meio da cozinha. Muito legal. Agora essas cadeiras estão meio engraçadas aqui, né? Essa aí não tá combinando. Não tá combinando, é. Não, não tá. Esse do céu aí é da outra mesinha lá. É da outra mesinha lá. Não, mas também dá pra ficar, né? Não tem problema. Não, isso aí ficou à toa, mas ela ia dar outra mesa de lá. É o conjunto. Aqui é o banco, ó. Tá faltando o rapaz. O bancão. É o banco. O rapaz vai me fazer 10 cadeiras de madeira. Legal. Aí, a gente... Essas madeiras são novas também, né? São. Essas mesas, aliás. A mesa. É feita com madeira velha, mas é mesa nova, é. Eu gostei disso aqui, é o... Essa é a chave. A chave? É a chave. Mano. A chave da porta. É. Fogão já trabalhou bem esse fogão, hein? Não, o fogãozinho já trabalhou bem. Tem serpentina, tem tudo. Ah, tem serpentina também? Tem. Olha as panelas pro evento. Olha só. Foi a primeira coisa que eu vi quando eu cheguei aqui. Eu falei, será que o Barrinha tá morando lá naquela casona? Porque já tinha panela, né? É, mas... tem janela ali. Parece... Tem forno esse fogão ou não? É. Tem forno? Tem forno. Tem forno do outro lado. Tem forno do outro lado. Já assou alguma coisa aqui? Já sei, aí tem até a forma. Tem até a gordura já pronta pra próxima coisa aí, né? Aqui é montado. Ô Barrinha, quem que ajuda você a fazer isso aqui? É você sozinho? Tem gente, né? Não, o pedreiro. Teve um pedreiro ajudando eu aqui. Uhum. O pedreiro ajudou. Ah, e as portas e janela? Porta e janela, mesa, isso aqui foi tudo eu que fiz. Ah, é? A mesa é sua a também? A mesa foi eu que fiz. Isso aqui é peroba. Ah, peroba de viga de madeira. Era tábua de peroba. Tábua de peroba? Era de um curral que eu tinha. Coisa antiga então, né? Essa aqui tem mais de 50 anos, essa tábua aqui. Muito legal. E daí o boi andou quebrando umas tábuas, eu troquei o tabuado. Botou eucalipto lá. Botei eucalipto e segurei essas tábuas, fiz aquela porta, fiz essa mesa, duas mesas, tem outra lá dentro. Isso aqui agora não tem fim. É, aqui dentro de casa, né? Não, isso aqui não tem fim, porque o que ficou é cerne. O que era o mais fraco da madeira já saiu, né? É, agora ficou, sobrou. Ficou riscadinha lá pra você ver lá. Você botou aqui, é prego isso? Parafuso? É parafuso. Isso aqui é parafusinho. Reforçado pra caramba. Tudo parafusadinho.
entendeu? Você tem parafusadeira ou foi no braço? Tenho. Ah, agora já tem. Tem. E esse oratório aqui tem história, Baninha? Esse oratório até que isso aí tem história. Pode fechar, presidente. Não, deixa. De quem que era isso aqui, Baninha? Isso aí, desde que eu casei, meu pai fez pra mim. Foi meu pai que fez. Ah, seu pai que fez? Meu pai que fez. Que legal. Meu pai mexia muito com madeira assim também. Aham. Ele gostava. Essa cristaleira também tem cara de ser antiguinha, né? Isso aqui tem... Ah, isso aqui é de peso, né? Isso aqui é balança. É balancinho. Tem de 100 anos pra cima também. Hoje você não vê mais isso, né? É, você vê nesses lugares que a gente guardou, né? E anda aqui pra você ver, Chico. Aí tá tudo numa... Luzinha de LED. É. A luz de LED, lâmpada de LED. Nossa, mas todos têm banheiro, Barrinha? Todos os quartos têm banheiro ou não? Tem 5 quartos com banheiro, só um que não. Só um que não. Muito legal. Tá separado aqui. Mas o mais tudo tem. Todos estão mobiliadinhos já? Tá tudo pronto. Mas ainda não precisa abrir todos, não. Eu me falta só passar verniz no forro, que o rapaz já era pra ter vindo e tá me enrolando. Ah, mas isso é pouco, né? É só o que falta. O resto tá fechado. Aí a gente fez... A gente deixou uma parede. O tijolo meio... É, parecendo, entendeu? Muito legal. Esse tijolo é aquele que era da casa do seu pai? Já era da casa antiga. Esse tijolo foi feito aqui. É, você me contou no outro vídeo, é. Esse tijolo foi feito aqui. Olha lá pra você ver. Legal, é rústico, né? É, mas tem conforto, né? Rústico. Ó, o box bonitinho, água quente. E isso aqui você botou xadrez na... Pra rebocar, foi isso? Xadrez amarelo? É, xadrez amarelo. Xadrez amarelo, né? E também não sai, isso aqui você pode lavar, pode fazer o que quiser. É legal. Bom, Marrinho. Mas não precisa mostrar os outros quartos não, porque agora já tá tudo... Quer fechar aqui ou vou deixar aberto? Não, vou deixar aberto. Pra arejar, né? Tomar uma... Ah, então vamos abrir. Cada quarto tem um jeitinho, né? Tem. Agora eu vou perguntar um negócio pra você, assim, que eu já tô vendo o lado da mulher, né? Ô, cadê o armário pra guardar as roupas? Você vai botar uns cabideiros? Vou botar uns cabideiros, a gente ainda vai fazer. Até era pro Rafael vir aqui. A gente fixar umas tábuas na parede, fazer uma... Isso, é. Uma tábua pra você pôr, né? Ou aquelas coisas que penduram na parede isso, pra... Isso, pra pendurar a roupa. E faz que nem uma tabuinha assim também, né? Você põe. Aham. Uh-huh. O cara põe uma mala, põe em cima. Também, pra não ficar no chão, né? E aqui, vem daqui pra você ver. Você levanta cedo, olha o barulhinho da água. Mas é isso, Barrinho, eu cada vez mais eu sinto necessidade desse silêncio, dessa tranquilidade. Só da gente estar aqui já parece que já alimenta uma coisa que a gente na cidade não consegue, né? Não consegue. É que você muda, né? É diferente, né? Na realidade. E você vai servir café da manhã aqui? Eu acho que o café vai ter que servir, né, Fico? É, porque, nem mas... que seja um café com leite, um pão com uma manteiga, um queijo branco. Fala, é isso que eu falei, eu tenho que ter uma pessoa, uma mulher, faz um bolo, né? Um bolo, acabou. Churro, eu acho que não precisa mais. É, pra não tá... Porque aqui pra sair é ruim, né? A gente tem queijo, tem tudo. Uh-huh. Você tá fazendo queijo? Faço. Uhum. Faço. E quando eu não faço, tem o vizinho aqui que faz também, a gente pega dele. Tá certo. Entendeu? Agora, eu não sei pra você aqui lá, a Renata, a sua nora e o Rafael, eles deixam o pessoal usar a cozinha, né? Não, pois é, mas ali eu já fiz, que vai usar. Quem vai usar? Quem quiser, vai usar. Ah, mas então a pessoa traz comida e usa. Faz ali o que quiser. É, porque aqui é bem longe, né? Porque eu vou ficar lá mesmo, entendeu? Você vai ficar naquela casinha pequena. Eu vou ficar lá mesmo, isso aqui vai ficar disposto. Legal. Às vezes a cozinha tem espaço, tudo. Beleza. O cara vem e faz o que quiser ali. Você entendeu? Assar o pernil? Assar o pernil. isso aí é gostoso. Isso é gostoso. Quantos quartos que tem, Marinha? 6. São 6 quartos e um deles é sem banheiro. Só esse aqui. Esse aqui que é sem banheiro. Eu falei aqui. Aí usa aquele... Porteiro, né? Posso caminha pequena, hein? Rapaziada. Aqui, né? O cara usa lá. E aí usa aquele ali. É, eu não fiz banheiro aqui porque daí fica muito pequenininho, né, o quarto. Ô, Barrinha, antigamente tinha pinico nas casas? Em todo quanto é casa. Então, né? Você podia deixar os pinicos aqui pra turma também, já tem a janela. Tinha pinico debaixo aqui. É. Era tudo com pinico mesmo, né? Como é que pode, não? Não tinha banheiro,
Olha que gostoso, né? Os pés direito alto, né? Eu achei legal que você forrou lá em cima mesmo, viu? Acho que fica até o quarto fica mais gostoso. Gente, olha que Ah, beleza. não, você forra embaixo, fica abafada a casa, né? É, eu também acho que é abafada. Não, aqui fica aí, que vista bonita. Esse quarto pra mim foi o melhor, viu, Guarrinha? Com essa vista aqui assim. Não, viu, é bonito. Aí, tudo com o banheirinho dentro. E você, Barrinha, que você mora aqui, você não enjoa da vista, não? Não, e aqui cada dia eu mais alegre. É? É. Eita. É. Porque aqui é do jeito que você tá vendo, aqui não falta gente. E você gosta, parece que você tá sozinho aqui, mas não é, né? Eu falei, tem semana que eu não consigo trabalhar. Sai um, chega outro. E como é que você faz e aí? Como é que é? Isso é uma coisa que quando vai gente na minha casa é complicado, né? É. Você quebra sua rotina, né? Mas às vezes já tô com o cavalo arreado pra sair, chega um, chega outro, fica por outro dia. Fica por outro dia. É, tem que ser flexível, né? Não, tem que ser. Aí, ó. Gente, essa vista também é linda. Tudo lindo também. E a civilização? Tá chegando aqui perto? Ontem eu vim com o Lucas aqui. Aí eu senti assim que os terrenos estão sendo vendidos e tal. Cada dia tá aumentando, gente. E na hora que chegar muito perto, o que você vai fazer, Barrinha? Ah, não. Agora você vai ficar aqui. Agora continua. Eu vou ficar aqui mesmo. É. Não tem, porque... Última parada? É, eu tenho uma área aqui, eu tenho 4 alqueires aqui em volta. Uh-huh. Quer dizer que esse ninguém vai entrar aqui, então os outros que estão tá por roda, fica vizinho, né? Fica vizinho. Fica vizinho. É, 4 alqueires é uma distância boa, né? Não, eu tô... E você está no meio do terreno, não? No meio. Você não está na ponta, né? Eu estou no meio. Quando está na ponta já é mais perigoso. É, eu estou no meio. Tem uns que constroem a casa do lado da cerca. Do lado da cerca. Mas aqui, não, pelo jeito, não é mais difícil do cara construir aqui perto. Porque eles vêm procurar sossego também, né? É, vêm procurar sossego também. Então, o cara vem, mas não vem para morar, né? Sim. Ele vem e fica o fim de semana. É uma casa de veraneio. E vai embora. Então, aqui o fixo aqui é eu mesmo. Não quer pagar a luz? Aí, ó, tudo é serviço meu. Cama. A cama também? A cama foi tudo eu que fiz. Essa cama que você compra, o cara deita nela em cima, vara embaixo, quebra tudo. É mesmo? Não, é aquelas cama box, Barrinha, que eu não sei pra que serve aquilo. Tem uma caixona embaixo e outra caixona em cima. Pois é, mas pra limpar é um horror, né? Horror? Aqui não, aí você limpa. Não, eu gostei. Tudo. Olha aqui, ó. É? Baixinho, eu gosto dessa coisa bem discreta assim, né? Eu já tô quase... Aí a gente comprou o colchão, coisa, tudo novinho, tudo... Tudo aí, novo os colchãozinhos. Tudo coisa fina. Durinho. Duro. Aí, ó, tudo... Beleza. Ah, o Barrinha mostrando pra todos. Muito legal. Tá tudo... E como é que você vai lavar essas coisas assim? Você tem uma máquina de lavar? Tem lavadeira. Tem lavadeira? Aqui? É, tem lavadeira. Tem tudo aí. Então tá bom. Eu tenho tudo aí. Aqui só tá faltando, né? Pintar, né? Uma nega pra ajudar. O resto tem tudo. É, né? É. Bom, eu não sei se você é muito enjoado ou você não quer mesmo. Você gosta de ficar sozinho? Não, vou ter que arrumar. Vai ter que arrumar, né? Vai ter que arrumar. Isso aí não adianta. Tá bom. Aí tá tudo. Aí é o que eu falo, o fogão vai ficar disposto aqui. Tem tudo, tem vazio. O cara chega que nem tá lá o Rafael, faz o que quiser. Agora, Barrinha, eu vou pensar um negócio aqui. Vai que vem uma pessoa fazer comida pra um, pra dois, com aqueles panelão. Não dá, né? Não, mas tem umas panelinhas pequenas, né? Tenho, mas lá dentro eu tenho panela lá pra fazer do jeito que tem pequena, tem talher, tem pequena, tudo aí. Tem talher, tem tudo, não? Aí tá. Maravilha. Tudo aqui, ó. Já, aí tá fechadinho, né? Tem vazio tudo. Aí tem até potinho. Tem até potinho pra guardar. Tem pra fazer venda. Aham. Uhum. Legal. Tem talher? Barrinha, ficou nota 10, viu, cara? Eu acho que você fez um negócio simples com um conforto. Aí eu tenho lá na prato, tem à vontade, talher também. Talher também. Tem tudo. É, eu só tô sentindo falta das panelinhas pequenas, né? Lá dentro tem à vontade lá. E a chaleira, cadê? Chaleira de ferro? Tem freezer. Pera, freezer e cadê geladeira? Ou aqui não precisa? Tem geladeira. E vou, não, vai chegar também uma geladeira.
Eu tenho frio, tenho geladeira, tenho tudo. Uhum. Eu preciso de um fogãozinho a gás, né? Porque o cara quer quentar um. Ah, mais rápido não vai acender. Mais rápido. Boa ideia, boa ideia. Então vou pôr, já deixei até aqui os passos aqui. Tem tomada, tem tudo. Então vai ter. Eu não tenho ainda, eu vou comprar. Tem o... A chaleira, né, que eu perguntei, é. O cordãozão de ferro tá aqui, falta... Falta a chaleira. Falta a chaleirinha só. Legal. Eu tenho de ilumina, mas... O barril vai fechar aqui agora ou não? Não, deixa aberto. Deixa aberto? É que você tava tocando os bichos, eu achei que não era pra entrar aqui. Não, deixa aberto, tomar um ar, é bom. Aqui que morava aquele homem, né? É. Aqui morava o Tony. Tem lavanderia aí também? Não, tem tudo ali, ó. Tanquinho, máquina, lavar, tem tudo aí, ó. Aqui é a parte moderna da casa. É. Eletrônica. Tem tudo. Ah, e esse a fornalha aqui? E essa fornalha. Mas você usa ela ou não? Opa, isso aí não é assa um frango, não é faz assa leitura. Aí a galinha choca ali dentro aí, também. A galinha vem botar aí dentro. É, tá botando ou tá chocando já? Eu acho que tá querendo chocar. Tá querendo chocar, né? Tá querendo galinha chocar. Dela. Mas eu tirei o ovo, tá sem ovo. Ah não, eu gosto muito do fogão a... Da fornalha. Você chama de fornalha, é isso não? É fornalha. Fornalha, né? Isso aí você assa uma leitura aí que fica... Faz evento aqui, a turma traz frango. Uhum. Eu asso tudo. Se você assar o frango, no, fritar na panela, tudo, você pega coxa sobre coxa, você põe no molho, tempera bem, você põe na forma aqui, fica recendendo. Ô Barrinha, me conta uma coisa, na fornalha tem um truque, né, negócio de temperatura, não tem? Tem a temperatura. Assim, passar carne é um, passar biscoito é outro, não, passar bolo. Você sabe isso aí, não? Sei tudo. Mas você sabe de botar a mão ali? Não, você pega uma farinha de trigo, uhum. Você joga, você assar, por exemplo, rosca. Você joga a farinha, se queimar, tá quente demais. Tá quente demais. Aí você espera um pouquinho, você barra ela e fica esperando. Aí você joga, ela só dá uma amareladinha assim. É, a temperatura boa. Aí você pode pôr a rosca ali, pode pôr o biscoito, tampou, uhum. Fica certinho. E pra carne? Pra carne o trem mais tem que estar quente. Quente. Tem que estar quente. Tem que estar quente, não importa, ele vai pra 180 graus, pega até 200, uhum. Passar a carne. Aí você põe, na hora que você põe, se tiver muito, você deixa aberto um pouquinho. Ela respira aquela fumaça que na hora faz um vácuo com a carne. Daquele calor, né, faz fumaça, é perigoso queimar. Uhum. Você espera um pouquinho aberto, aí carmou ali, você fechou, tá. E pode deixar a brasa dentro ou não? Não, passar as coisas não. É melhor você, tirar tudo, né? É, você barra, você tira tudo. Barra porque tudo. Senão, que nem a sala leitoa, se você deixar a brasa... Vai queimar pega, mais daquele ele lado. Ele pega fogo, a gordura pega fogo. Você sabe que já aconteceu comigo isso? Primeira vez que eu fui assar um porco, pegou fogo no porco. Pega fogo. Pega fogo se mesmo. Fica, a gordura começa a esquentar. É verdade. Ali a brasa tá ali, incendeia. Quando você vê, queimou tudo. Era pra ficar duas, três horas, ficou meia hora, mas já dava pra comer a carne. Com um pedaço que perto do que queimou. Não, a carne, pra ficar bom, ela tem que ficar pelo menos três horas. É isso mesmo, é. Três horas. Vai assar devagar. Ela pode ter fervido na hora, mas... Queima. Queima, é. Queima. Agora, você envolve em alguma copa de bananeira, folha de bananeira verde? Né? Não, tem... Dependendo da carne, que é muito enxuta, a gente usa enrolar um papel de alumina. Ah, quando é muito enxuta. É. Que daí... Senão ela resseca ela, logo, é, né? Ela fica mais macia. Né? Tá. Aí, a hora que ela tá assadinha, você tira o papel de alumina, ela dá só uma douradinha. Uma dourada, é. E... Mas no mais não tem segredo. Isso aí não é assa biscoito, assa rosca, assa leitoa, assa frango... Se for um franguinho caipira aí, recheado por dentro aí, vou dizer pra você, legal. Fica que é uma beleza. Bom, não quero atrapalhar mais você, vai cuidar da sua vida que eu vou acompanhando você. Eu vou tirar aquele leite. Olha lá, chegou a outra. Chegou as duas lá, né? Chegou as duas lá. Eu vou pegar o barril aqui. Tá o leite das duas cabritas. Você sempre tá com uma, duas, três vacas, é isso? Ah, quase que direto. E tem seis sortos com bezerrinho. Que aqui nesse tempo aqui o pasto está muito fraco, né? Caiu muita jada aqui. Ah, então você está dando leite tudo para o bezerro. Então eu sorteio com o bezerro para criar o bezerro. Ah. Agora essas duas aí dá bastante leite. Então tem que tirar, porque senão depois o bezerro não mama tudo, perde teto da vaca. É.
da mamite. Certo. Então não. E você toma leite, não? Eu gosto, aqui. Você gosta de tomar? Eu gosto leite com toddy. Leite com toddy? Leite farinha com de milho também, não? É, o café com leite, né? Com farinha de milho é gostoso. Café com leite, farinha de milho. Café com leite, farinha de milho. É o que mais a gente usava, né? Sim. Hoje a turma faz bolo, faz coisa, mas antigamente não tinha muito essas coisas. Então a gente... de vez em quando eu tenho que tomar um cafezinho com leite e farinha. Com farinha, é. Você pica a banana também no meio. Aham. É gostoso. Aí, chegou as duas, né? As duas crianças aqui. Não, arma aí. Arma aí que você vai vir. Vem. Será que ela vem comigo aqui? Vem. Vai lá, Maia. Essa aí já é mais chatinha, né? É novinha, da primeira cria. Ah, então é complicado. Ela tá meio... ressabiada. Mas é mais, né? Quando ela criou, tava... Ela já tem uns 30 dias, criou. Ela tinha vontade de pegar. Mas agora... Vem. Vem. Eu posso ficar aí na cerca, pelo menos? Pode ficar. Vem. Quer que feche a porteira aqui? Fecha. Deixa eu falar. Mas pode ficar aí na cerca. Na cerca, tudo bem. Vem. Vem aqui. Essa vaca, se tivesse num pasto bom, dá 10 doses de leite. Ela é bem holandesa? É bem holandesa e boa de leite, né? Essa outra eu não via também, mas boa de leite. Grandona, né, essa novilha? Grande. É uma novilha sadia. E vaca tem que ser mansa, né? E a vantagem é essa também. Ah, tem que ser, viu? Eu já peguei uma vez uma vaca Nelore, pelo amor de Deus. Agora tem outra coisa. O defeito maior de vaca de leite que eu acho é ser coiceira. Sim. A vaca pegar não tem problema, você desvia. Mas do coice é... O coice na hora que está tirando leite não tem tempo de desviar. Quando você vê, você já caiu. Já está no chão, né? Já, a gente que já mexeu muito, já... É horrível, a vaca que dá coice é horrível. Aí o que você faz se as, vamos dizer que a vaca... Tem que ter cuidado, né? Porque se você relou, ela mete o pé mesmo, não adianta. Aí pega uma bezerrinha que é uma beleza. Ela é uma vaca sadia. Mas outra, eu não estou tirando bastante leite fazendo aqui por causa disso, eu sou sozinho aqui. É. Você tira o leite, você tem que ficar aqui até meio-dia. Lidando com o queijo. É, até fazer o queijo, porque não tem jeito de sair. Então, eu tiro o leite aqui, o mais é só para criar bezerro mesmo. E o outro leite está muito ruim de você mexer com leite, é muito barato demais o leite. Para vender, né? Ah, onde você viu você vender um litro de leite aqui na roça? Pô? É 1,50 aqui que eles vendem aqui para turista aqui. Se for levar para cooperativa é 1,200, ah, que isso. Você bebe uma cachaça é 3 reais uma dose. Entendeu? A pinga está mais cara que o leite. Não. É que eu falei, né? Tem que montar um lambique. Eu vou começar a plantar cana e... É. Vou montar um lambique. Eu fui na cervejaria ali ontem, lá na... Você certo viu a cervejaria Três Orelhas que tem ali perto de São Sebastião? Eu não vi não, me fala. Ah, sei onde é, sei. Você sabe lá. Sei. Eu vou dizer a verdade, eu acho que tinha uns 150 carros lá dentro. Nossa. Eu fiquei bobo de ver. Eu acho que você tá no negócio errado então, Bahia. Ainda dá tempo de mudar, não, viu? Não, o Márcio tava querendo fazer. É. O gerro meu, vamos montar aqui. Mas daí nós estamos montando ali uma baia para cavalo. Mexer com manga larga. É, não, mas nós temos que fazer o que gosta, né? É, fazer o que gosta. Tô brincando, você já tá bem aqui, Barrinha.
Eu nem sei porque está fazendo pousada, acho que é para manter o fluxo de gente aqui. É, a gente gosta de mexer com o povo, né? É gostoso. Para divertir, né? Para divertir, né? E outra, e dar serviço, né? Para um, para outro, né? Que sim, queira trabalhar. É, você vai precisar mesmo. Vai. Eu não sei se só uma pessoa dá conta aqui, não, viu? Não, para atender dá, mas eu acho que na hora que você precisa limpar... Não, tem que ter outra. Tem que ter uma para limpar não, e arrumar, não, né? Não, tem que lavar roupa, né? Lavar roupa de cama, é, tudo, tem. Fazer faxina e fazer coisa. Fazer faxina. A pessoa que atende não dá para ser a mesma, acho. Porque assim, arrumar pessoa para vir trabalhar e aqui tem. Só que eu quero uma para ficar fixo, né? Sim. Entendeu, né? Tem que ter, não tem jeito. Ô Barrinha, você tem ideia de preço já não? De valor que você vai cobrar não? Eu tava falando com a Renata, começar aqui acho que um 180 o casal, né? 160. 180. Eu acho que é por aí, não é? Eu acho que tá bom. Eu acho que é por aí. Não tá caro não. Que eu tava falando com a Renata lá, de acordo com que eu sei. É. Trabalha lá pra, né? Tá certo. Lá eles cobram 200, acho, não sei. Eu nem sei quanto é lá. É, eu não... Eu tô naqueles quartos que é todo mundo amontoado lá. Sei. O meu é baratinho, né? É. Os outros eu não sei quanto é. Mas, ó, eu vou falar pro pessoal, nós estamos em setembro de 2019. Não vem aqui no ano 2020 pedir o mesmo valor, né? Porque os preços mudam, muda, né? Muda. O queijo que você faz, Barrinha, é só você colocar água quente, aperta ele, como que é? É muito difícil pôr água quente no queijo. Eu não gosto muito de pôr água quente não. A massa que fica meio cozido, né? É diferente. A gente põe um pouquinho, às vezes, quando tá muito frio o tempo. É, pra coalhar logo. Já né? Pra coalhar logo. É. Que daí ele não aparece a massa cozida. Tá. Entendeu? É. Você não, às vezes, usa até esquentar um pouquinho o leite. O leite, é. Você esquenta um pouquinho e põe o coalho. Ele coalha mais rápido. Eu já vi uns pessoal guardar o leite de um dia para misturar com o do outro, para daí fazer de uma vez, que aí economiza um tempo de serviço, economiza, né? Um tempo. E ele já coalha mais depressa, que ele fica meio azedinho já, né? É, faz também, faço isso também. Vai dar quantos litros essas duas vacas aí? 15? Ah, eu tiro um pouco só pra... É, só o excesso aí, né? Só, eu tiro uns 6 litros dela aqui só e pronto. O resto me derrumando. Então, mas as duas, contando as duas, o que dá? As duas eu tinha uma média de 12 litros de leite, 12 litros. 10, 12. Eu tive que dar pra fazer um queijinho. Já tá bom. Quando eu vou sair, sorto tudo com o bezerro. Ah, é? Mas não tem problema ele mamar assim uns 5 litros a mais no não dia? Não tem. Às vezes desanda a barriga. É, então. Mas no outro dia você aparta, ele aí já tirou o leite e segura de novo. Ô Barrinha, as suas vacas tá tudo limpa, né? Sadia. É, o gado aqui é limpo, o gado é sadio. O pasto aqui não tá bom por causa da seca, que giou muito, mas o gado é limpinho. Não, a gente não deixa tá invernando essas coisas. Tem gente que larga, não, o gado é verme, carrapato. Mas aqui por causa de ser muito frio, será que não é, o gado não fica mais sadio, não? Ah, pega bem que é... Mesma coisa, pega então. Pega também, pega. Pega carrapato é filho de uma puta, pega. Não é o local, mas não. Mas a gente tem já um preparo, você passa com o fio do lombo, cai tudo o carrapato que tem. Sei. É difícil você não deixando aumentar. Nossa, porque às vezes eu vou nas fazendas aí, eu não reparava muito, né? Mas aí começa as pessoas falam. Começa a ver, né? É, você, tá você cheio. Você vai dar uma bem, fita. É. Aqui nessa parte aqui você vai dar uma fita. É, essa parte que tem muito mesmo. Não, eu tenho dó agora. Fiz o dia do animal, né? É difícil, né? Você sabe, o camarada, se você não tiver... Você tem que ter o camarada, mas você tem que estar olhando o camarada. Ah, tá. Ele vem, tira o leite e larga a mão do resto, você entendeu? Não, mas o que eu tô falando é de gente que é o dono mesmo que lida com o cara. Não, tem que ser o dono mesmo, não adianta. É aquele negócio, quem guarda o boi é o... É o olho. É o olho do dono, não adianta. Aí, a vaca tá limpinha. Tá bonita mesmo. E os bezerros, nossa. A bezerrinha aí. Aí tá com 30 dias essa bezerra, não parece. Mas... Não, tá grande. Essas uma aí você comprou, essas vacas, não? É crioula. E por que você não mochou essa? Nerveza, a realidade é essa. Passou o dia e... Passou.
É, eu tenho um sobrinho meu lá, o Dito Rosa lá. Ah, eu lembro, nós filmamos com ele, lembra? Pois é, ele vem aqui, ele tem um mochador, ele mocha. E eu esqueci, eu passo pomada também, tem uma pomada que você põe. Cai. E cai. Quando é novinho, ele casca, ele mata a raiz do... O olho lá do... Ele não deixa nascer. Chico. O dia que a criou, tinha vontade de pegar. Novinha, nova. Mas agora tá mansinho. Você sabe que eu fui num lugar que o rapaz, ele tem um burro. Quando a novilha é muito, ou a vaca, né, é muito brava assim, o burro dá um jeito de segurar a vaca pro vaqueiro ir lá e pegar o bezerro quando acabou de parir. O burro já trabalha de acordo. Fica vigiando. Ele fica espantando a vaca mesmo. Fica protegendo o dono. Fica vigiando. É, faz o mesmo papel daquele cachorro Border Collie, né? É. Com o carneiro, fica pra lá, vai pra lá, vem pra cá, cercando. O leite não desceu ainda? Já. Já desceu? É que daqui parece que tá pequena a uva. Não, ela não é muito bruta, mas é boa de leite. Mas dá leite. Até que hora você deixa o bezerro aí com a vaca? Ah não, fica aqui agora uma meia hora, mama. Depois separa já. Eu separo, as vacas vai pastar, o bezerro também vai pastar. Eu tiro um pouco, eu tô criando o bezerro. O bezerro hoje tá mais lucro do que o leite. É. Entendeu? Empregado aqui você não quer ou não, é difícil? Não, não é. Empregado, se você põe um empregado para tirar leite, hoje não tem jeito. Você tem que tirar 100 litros de leite só para pagar o empregado. Para pagar ele, né? Então, é melhor você ficar dormindo. É, ué. Eu tenho camarada que trabalha aqui. Eu preciso fazer uma cerca. Ah, mas aí você chama por dia, né? É. Ele vem e trabalha... Sempre tem aqui, sempre... Servicinho sempre tem, né? É cortar uma lenha, fazer um molhão, fazer uma cerca. E você está plantando alguma coisa? Um milho, um feijão, uma abóbora? Por enquanto não, mas vou plantar. Eu vou arar aquela terra lá em cima onde já foi roça. É. E vou plantar lá de novo. Esse ano eu não plantei, porque o ano passado o javali comeu tudo. Pois é, com o javali é complicado. Mas agora, né? Ele deu uma afastada aqui. Será que o povo está caçando e está diminuindo ou não? Não, o que aconteceu é que o bicho afastou daqui. Não está tendo o que ele comer aqui. Ah. Entendeu? Acabou. Ah, bom. A turma parou de plantar. É, então parou de plantar, acabou o pinhão. Acabou o pinhão, quando, dá para quando estava o pinhão, eles estavam andando aqui, tinha bastante. Eu cheguei a ver um bandinho aqui de 25 porcos. 25 andando aqui? Andando. Adulto? Adulto. Eles bateram duas noites na rocinha minha ali e deixou tudo no chão. Então não tem jeito. Mas agora ele afastou. Ninguém mais está plantando, acabou o pinhão. É. Eles estão lá, estão matando porco lá dentro da cidade de São Bento. Lá se deu, eles mataram um na rua lá. Na rua? Na rua. Mataram na rua lá. Gente, mas que esse bicho virou uma praga mesmo. Não, parece brincadeira. Foi até a polícia que matou. Sei. Parece que estava querendo invadir a casa da turma lá na vila. Então, já não teve caso de porco atacar pessoa assim, não? Não, por enquanto que se ele tiver a quadra de cachorro, é um perigo. É. É perigoso, mas assim, no campo não. Não tem perigo. Mas diz que quando a leitoa tá com os leitões... Tá no cio. Ah, no cio. Aí o macho ataca. Aí é perigoso. O bicho é mais perigoso. Então eu ouvi dizer que aqui em Minas está liberado, né, para caçar? Tá nada. Não tá? Tá nada. Ah, alguém me falou isso antes. Ah, isso é propaganda. É. Você fala que tá liberado, mas eu tô liberado aqui. Pode caçar que não quer meu, mas o cachorro passa no outro ali, o outro não quer, deu problema. Ah, tá. Entendeu? Eles falam isso que tá liberado, não tá nada. É, mas você vai ficar entrando na propriedade do outro, é complicado, né? É, como é que vai fazer? Vai ficar dando tiro no lugar do outro. Então, um não faz conta, o outro não quer. É. Então não adianta nada. Lá em São Francisco tinha um povo que eles estavam cevando javali. Aí eles fazem uma cerca, tem câmera, tudo pra você observar se o negócio tá funcionando.
Aí você vai cevando. Quando você vê que tem um bando lá dentro, aí você fecha. Sim. Agora, depois você imagina o que acontece, que eu não vou nem falar, né? Eles estão fazendo isso porque não está dando sossego lá. Não, não tem tanto. E não é nem por causa só de roça, né? É porque eles estão fuçando nas nascentes, daí dá problema. Pois é, mas é isso que eu acho pior. Eu conheço nascente d'água aqui, que acabou. Eles fuçou, virou tudo, nem sei para onde foi a água. Pois é. Eu não entendo isso. É, e daí eles ainda falam que não pode matar o porco. Ah, não entendo isso. Não, mas por isso que eu acho. Eu já ouço falar toda hora, ah, tá liberado se você fizer o curso, se você fizer tiver autorização. Mas não é fácil então, Barrinha? Não. Você fazer o curso do jeito que eles querem, você gasta 15 mil reais. O quê? Você gasta 15 mil reais. Pra ter a arma do jeito que é, tem que ter um cofre pra pôr. Isso é. Cofre? É. Ave Maria. Isso é meio de ganhar dinheiro. Bom, mas isso tudo é aquela história. Trouxeram um bicho que não era daqui. O bicho se deu bem porque não tinha quem acabasse com ele. É. Aqui não tem o predador não dele. Tem o predador. Que até a onça tem medo do porco. É mesmo? A onça pega algum pequeno, mas o porco grande, se ela. Os porcos enfrenta. Se ela pegar um que grita, os outros matam. Os outros vêm em cima, né? Os outros vêm em cima. Esse que é o perigo. Ah. Por que você separa um no latãozinho e o outro no caldeirão? Eu tenho um outro bar de pôr tudo dentro de um, mas aí o outro bar tá com leite lá dentro. Ah, mas não ia caber tudo no outro. Não por ia isso. Caber no outro. Tá, diz que. Aí eu trouxe o caldeirãozinho. Eu tiro leite demais porque a gente acostumou, levanta cedo, mas que tem que fazer alguma coisa, entendeu? Fica faltando se não tirar o leite? Não, é. Ah, você tem uma rotinazinha, mas também. Não é muito fixa, né? Não, na realidade é essa. Eu tô tirando leite aqui. Amanhã, se eu for sair, eu sorto as vacas. É. Entendeu? E se aparecer, já me falaram, se aparecer alguém que convidar pra ir pra não sei pra onde, você parte o que você tá fazendo e vai, né? Ah, não, vambora. Hoje, graças a Deus, eu trabalho porque eu gosto, não porque eu preciso. Antes eu trabalhava porque precisava. É. Hoje eu sei que tá tudo criado, até. Mas eu gosto, levanto cedo, tiro leite, pego o trator, vou arar a terra, faço serviço para um, para outro, faço para mim. Eu não paro. E a hortinha que tem aí? Você tá, é você que... Eu tô com a horta ali. A Jada me matou a couve quase tudo, mas tá começando de novo já. A chuvarada tá boa esse ano, né? Olha, aqui domingo choveu bem aqui. Tá, mas então, não tá faltando. Mas agora a chuva é assim, né? Chove um dia, coisa e já para. Né? É, então, mas não tá faltando água igual uns anos atrás, né? Ah, não, graças a Deus. Nossa, viu. A última vez que eu vim aqui, acho que não tava muito bom de água. As águas aumentou, choveu bem. Aumentou, né? Choveu bem. O trator, ele acabou a embreagem, o rapaz desamontou ele. Amanhã, segunda-feira, ele vai vir a montar. Esse trator é aquele antigo que puxou o porco, tudo aquilo? É aquele. É um 283. E o Fusca seu também tá com a tampa do motor aberta? Eu abri a tampa, eu vinha subindo ontem ali no morro e pulou a correia do... Ai, ai, ai. Mas eu já tava chegando aqui, acabei de chegar e agora cedo eu abri para ver se eu não tinha perdido a correia, mas a correia ficou ali dentro. Sartou a correia do alternador. No morro você esforça muito, né? É. E eu acho que a correia tava meia bamba. Sartou. Bota uma. A bota é boa, mas. Ela guarda a terra. Guarda a terra, né? Mas essa aqui, pega um. Vai botar um coalho agora ou não? Vou. Vai restar com quanto? 72? Vai fazer? 72. 72, né?
Completo. Então vai fazer 7-3? Vai fazer 7-3. Nossa, mas então já faz 2 anos e meio que foi seu aniversário, né? Que a gente veio. É por aí. Porque foi dos 70 anos, né? Foi, 71. Ah, não, então tá certo. Então faz um ano e meio, é. E a turma fica enchendo o saco, ó. Foi cobrando, tem que fazer de novo, tava tão gostoso a festa. É. Mas quem fez aquela festa? Foi você ou foi o filho que arrumaram? Não, porque lá foi uma turma aí, eles que ajudaram, mas foi eu que fiz. É, porque eu lembro que você foi atrás do carneiro, né? É, não, a gente arrumou tudo. Teve que matou o boi, você teve que ajudar. Matei o boi. É. Matei o boi. Dá trabalho, né? Não, dá trabalho. Dá trabalho. É gostoso tudo, mas dá trabalho. Não, e nós fizemos a... Aqui foi a festinha... Junina. Julina, né? Que nós fizemos em julho, né? Mas foi aqui... Mas o Rafael fez lá também? O Rafael fez lá. Aqui também teve? E eu fiz aqui também. Eu não sei, eles contaram... Só que eles contaram que a gente tinha 90 carros. O quê? 90 carros? É, que depois chegou um, saiu outro... Eu tava falando assim, cada carro tinha 3 pessoas. Nossa, dá bem gente. Eles calcularam nós 300, isso aqui encheu de gente. Que legal. Vem muito turista, sabe? Ah, turista vem? Vem muito turista. Mas, ô Barrinha, a música era ao vivo ou era... Ao vivo. Ah, a gente trouxe um... Então é bom, viu? Não. Música ao vivo é outra coisa. Ah, é outra coisa. Esse negócio de som é só pra passar tempo. Só quando não tem outro jeito, né? É, só quando não tem outro jeito mesmo. Mas eu que quando eu tô na roça assim, Barrinho, eu gosto de ficar em silêncio escutando os passarinhos, os galos, as vacas. Porque hoje mesmo não tava cedo, eu tava escutando aqui, tinha uma siriema cantando. Siriema. Daqui a pouco tava o jacu. Tem uma árvore ali que tá com fruta ali, ele vem comer todo dia ali. Quando ele não vem ali, ele vem no meu pé de pesco ali, comendo a folha do pesco de ação, né? Ele come a folha do pesco? Come a folha, não tem fruta. Come a folha, tem umas árvores que ele come a folha. Que interessante. Você não acredita nisso. É, o jacu é meio praguinha também, né? É praga também. É. Não, tá, na realidade é esse, ele não era praga, mas hoje ninguém mais mata. É. Eu cacei muito, que você sabe. Eu saía daqui de madrugada, ia lá na Pedra Bonita pra caçar jacu. Hoje ele come junto com as galinhas. É. E tá aí, né? É, e tá aumentando. E ele aumenta bastante, que você sabe, porque... Eu já achei ninho. Você achou ninho? É. Como é? Ele faz ninho no chão? Não, faz em árvore. Ah, em árvore. Com 12 ovos. Eu achei um ninho de jacu já com 12 ovos. E aí, o que você fez? Não, eu deixei lá, né? Mas você podia trazer pra botar na sua galinha. Mas eu acho que... Aí você cria no torreiro aí. Mas eu acho que... Eu acho judiação que... A jacu que trata dos filhotinhos. A galinha não sabe tratar do... Ah, não dá certo. Eu acho que não dá certo. É. Eu e depois pra você comer também é complicado porque não pode, né? Ah, eu acho que fica aí no terreiro aí a judiação. É. Então eu não mexi. Vamos botar o quadro no bicho. Ô Barrinho, antigamente você chegou a ver qual é o leite sem ser com esses quadros comprados? Já vi, os antigos pegavam o bucho do porco. Uhum. Tira o bucho do porco, você dá só uma lavadinha, mal lavado e deixa secar. Deixa secar e vai colocando os pedacinhos. Corta um pedacinho, põe dentro ali, aquele faz coalhar aquele leite. Você já viu isso, não? Já vi isso. Já vi. Eu já ouvi falar que do bezerro também dá. É, o bucho do bezerro também dá. O leite está até saindo fumaça, a temperatura da... Isso aqui é nem nos olhos. É. O que se diz aí? Um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, não vai dar muita diferença, não, né? Não pode ser muito, senão o queijo fica seco, fica despinicando, que é maravilha. Não dá sabor também, se botar demais? Ah, não. Não, sabor ruim. Não. Não dá, tá. Ah, por que você acha que o leite, o queijo fica amargo, aquele queijo branco, às vezes fica amargo, não fica? Já viu? Mas o que mais faz amargar o queijo é às vezes ficar na geladeira. É quando ele fica na geladeira mesmo. É. Mas se você cobre ele com um plastinho por cima, parece que não é tanto. Mas se ele ficar assim na geladeira com aquele soa, parece que não sei se
se é água da geladeira que cai. Ou alguma bactéria que tem lá dentro. É, né? Sempre azeia, azeda. Mas não tô falando de azedar, tô falando de amargar, né? É, fica amargo, fica amargo. A gente fazia queijo a vida inteira, fazia. Já cheguei a fazer 20 peças de queijo aqui, por dia. Entendeu? Fazia dentro daquela casinha lá, tinha as tábuas assim, certinho. E levava pro mercado de 8 em 8 dias. Daí ficava curando ali nas ficava tábuas. Ficava curando ali, nunca teve. Você assim, sabe que eu acho que amarga isso? Gente que limpa demais as coisas da lida do leite, o balde e tudo, com água sanitária. Aí eu acho que mata uns bichos e aí vem o do amargo. É nos queijos mais limpos que eu vejo isso, sabia? Um pouquinho de sujeira é bom. É, não é. Tem esse homo mesmo. Esse homo você lava vazio com ele. E se você não passar uma água, você cheira. Fica aquele você cheiro, sente. Aquele fedor de perfume, né? Entendeu? Aquilo, fica amargo o queijo. Ah, amargo o queijo também? Ah, então você reparou nisso. Já. Ontem a dona Vilma lá, eu ia comprar dela, mas me deu um monte de sabão de cinza lá. E ela faz ainda. Faz ainda, E ela faz com a de coada certinho. De coada, como era feito antigamente, né? É. Minha mãe fazia muito. E a gente não. É isso que eu falo. Esse sabão de hoje, tem gente que toma banho e fala isso, fala aquilo. Dá alergia esse sabão. É, eu não gosto também não. O sabão de cinza tira alergia. É verdade, é. Ele tira. Ele tira alergia. Ele tira alergia. O povo tá comprando hoje por causa disso mesmo. Tira alergia. Mas a gente fala para certas pessoas e fala... Ah, aí tem nojo, né? É, tem nojo. Ai, com gordura. A pessoa fala isso porque tem dó de comprar o sabão, não é comprar. É a mesma coisa esse maciante que eles põem em roupa. Nossa, aquilo lá para mim eu, é horrível. Eu falo pra... Arde meu nariz, Barrinho. Não, eu falo pra mulher aqui, ó, tem a dó, não põe isso. Não põe isso. Vai vestir a roupa e começa a espirrar, eu não tenho isso. A mesma coisa comigo. Ah. Eu pedi pra Adriana não colocar nas minhas também. Não, eu falei não vai pôr não. Ô Barrinho, eu tô vendo aqui, esse é do porco que matou agora? É, do porco que matou, hein? Foi terça-feira, né? Foi terça-feira. Aí lidaram na quarta. Você fez linguiça, pegou, deixou uns pedaços de carne. Linguiça, tinha uma... As tripas. A tripa a gente enche ela agora, aí passa na cinza, ela fica por 15. Fica bonito. Além de ser gostoso, a cinza é remédio, né? A cinza é remédio também, a cinza é remédio. Você toma água com cinza de vez em quando, não? É. Tá meio ruim da barriga? Eu uso fazer o café nutrição, né? Daí já... Ah, daí já tá entrando remédio ali, já né? Tá entrando remédio. Ah, agora você deixa ele perto do quentinho, né? Vamos deixar ele mais perto do fogo aqui, um pouquinho, que ele esquenta, entendeu? E o outro que tá gelado, você vai fazer também? Ah, aquele eu vou largar na geladeira, né? Vou fazer só isso, né? Tá bom. Bom, Barrinha, mas é isso que eu vim fazer aqui, então. Vou anunciar sua pousada e você se prepare. Vai vir, se Deus quiser. Porque vai vir mesmo, vai vir. Viu? Não vai. Posso botar aqui o telefone lá mesmo, então, né? Pode. Então, beleza. É 035-999-426325. Ah, eu nem perguntei porque eu achei que você não ia saber de cor. Tem na cabeça. Tá bom. Legal, vai Barrinha. Bom, você vai vir aqui. Ah, esse aí que é o telefone. Esse aqui é o meu telefone. Legal. Barrinho, então obrigado. Eu vou ficar mais um pouquinho com você aí, mas se precisar a gente filma, senão. Beleza. Ah, eu não falei pra você? Eu vou morar ali no Serrano de novo? Rapaz. É, eu vou morar, só que é pra outra estrada, aquela outra ali perto do Engenho Velho, que sobe no cachoeiro. Ah, por lá, vai por lá. É, aquela que não acaba, que acaba ali, né? Sei. Na última casa lá em cima. De quem que é? Ah, é de um gente de São Paulo, né? Eles vão tentar a vida na Europa. É mesmo, ela tava falando. Ontem eu tive com ela. Ah, teve com ela? Ela no rancho da Tilapa. Bonitinho o lugar lá, gostoso. Gostoso. Sossegado. Lá era do meu sogro. Pois é. Lá então, era do meu sogro. Foi o Mauro que indicou pra mim. Olha que bacana, rapaz. Vamos ficar pertinho de novo. Mas esse povo vai tentar a vida lá, mas... Ah, eu não falo nada, né, Barrinha? Eu acho que o Brasil é maravilhoso. Eu não sei. As coisas eu acho que você tem que saber gastar, né? Sim. Você gasta conforme você tem, né? Conforme tem. É. Agora eu não sei. É, mas aí é o sonho da pessoa tem que ir, não adianta falar. É um sonho. Tem que ir pra ver como é, né?
E eu desejo boa sorte pra não, eles. Não, boa sorte. Ela é trabalhadeira, gente boa. Sim. Mas é que eu falo, o cara sai daqui, o cara vai lá pra Europa, vai pra Espanha, vai não sei pra onde. Oh, mas lá é bonito. Aí você pergunta pra ele, você conhece Mato Grosso? Você conhece Bonito? Lá em Bonito? Ah, não. É. Você conhece Pedra do Baú? Tem gente que mora dentro de São Bento, nunca foi nunca na Pedra foi, do Baú. Né? Só viu de longe. Nós temos tanto lugar bonito aqui. Temos Pedra do Baú, aqui tem a Pedra Bonita. Aqui em Minas, aqui, nós temos a Pedra de São Domingo, que ela é mais alta do que a Pedra do Baú. Uhum. Entendeu? É lindo isso aí, né? E aí, e a gente quer ir lá fora. É, quer ir lá fora, mano. Pagar mais caro. É, paga mais caro. Não, eu fui lá, moda portuguesa, eu fui lá em Nova York, né? Aqui tem um cara que aluga aqui do Gerardo, ele toda hora ele tá aqui. Ele é lá de Barcelona. Uhum. Aí falou, rapaz, eu não sei. Eu vou pra lá porque eu preciso, família lá, acho que tem um jogo lá, né? É. Mas deu, eu tô aqui. Ele falou, eu gosto daqui. Então, ele vem de lá, gosta daqui, né? Agora que tá aqui. A galinha do vizinho sempre é mais interessante. É mais, né? Bonita, né? Ah, é. É mais bonita. O Barrinha, você falou de passeio aí, eu lembrei daquele passeio. Agora que eu vou morar aqui perto, eu quero combinar com você. Não é na Pedra Bonita, na Pedra São Domingo, é, lá. Que passa o dia inteiro. Passa o dia inteiro, né? Vamos lá. Vamos combinar isso aí. Tem um restaurante do rapaz, tem uma cachoeira, um lugar lindo. Bonito que nem isso aqui, você diga que não. Legal, eu quero ir de turista, viu? Nós vamos, tranquilo. Ah, só que eu quero filmar você. Tranquilo. Tá bom? Nós beleza, vamos. Obrigado, Barrinha. De nada, tamo aí a sorte. Ah, você já botou na forma. Vou começar a fazer o queijinho. Vai dar um, né? Vai dar um. Um grande. Dá um grande. Nossa, eu boto uma peneirinha embaixo, né? Pra... É pra escorrer o soro, é mais fácil. Ah, não cabe ninguém fazer isso, né? Tipo, primeiro a gente fazia na tábua, né? É, ah, já ia embora a água, né? É. Agora aqui escorre mais. Esse queijo aí, hoje à noite já dá pra comer, né? O certo é amanhã, né? Que é, gente... o certo é amanhã, mãe. Mas já come. Já fica fininho. Tem gente que gosta do queijo fresquinho, né? Então. Com gosto de leite ainda. Com gosto de leite ainda. Quem que fazia queijo em casa? Era a mãe? É. Mas dá pra aprender com a minha mãe. E o sorinho vai pro porco? O soro vai pro porco. Você vai levar hoje ou vai esperar jantar? Não, leva hoje mesmo. Bota um farelinho ou dá? Bota um farelinho. Farelinho. Sim. O Barrinha, parece que a sua mãe guiava um jipe, não era? Guiava. Minha mãe guiava. Sim, um jipe. Esse foi o primeiro carro que subiu ali no Serrano, não? Tinha um rapaz que tinha um jipe antes. Tinha outro jipe lá? Tinha um outro jipe lá. Se não fosse jipe, que outro carro passava lá? Rural passava, não? Ah, não era fácil, não. Jeep é melhor, né? Jeep é melhor, é mais curtinho, né? Mais curto, é. Ele passa em qualquer lugar. Mas quando sua mãe comprou o Jeep, já tinha Fusca, não tinha? Acho que já. Eu acho que já. Ela comprou, era um Jeepinha anos 63. Ah, então já tinha. Já tinha o Fusca, é. O Fusca já tinha. Só que o Fusca na estrada nossa era difícil andar quando chovia, porque é muito liso, né? Uhum. O Fusca é bom pra barro, não é ruim. Mas não é traçado, né? Então, tá. O negócio era ser traçado, não, né? O negócio tem que puxar nas quatro rodas, senão não... E esse Fusca seu, você tem corrente, não? Tenho. Tem que ter, né? Tem que ter. Se não tiver corrente, tem dia que não sobe aí. Mas a gente vai... A gente maniou aí, né? Puseram 60 manias aí. Ah, então fizemos, tirou a água, né? Nós fizemos 6 bueiros. Vocês fizeram quem? Os moradores se arrumaram? É, os moradores se arrumou. A prefeitura deu alguma coisa? A prefeitura deu a máquina. Ah. E nós entramos com a manilha e a mão de obra. Então,
tava de chuva, esses dias atrás tava de chuva. Esse inverno choveu muito, né? Choveu. Não choveu muito, choveu certo. Agora você falou tudo, hein? Choveu certo. Choveu muito pro turista, né? Que queria que tivesse sequinho, né? Então eu falo, não, mas tá chovendo demais. Eu falei, não, não tá chovendo demais. Tá chovendo certo. Tá chovendo certo. Molhando a terra. Quando tava o povo sem água aí, o que vocês estavam querendo? Não tava querendo chuva pra aumentar a água? Agora você falar que é... Que tá demais? Que tá chovendo demais. Não pode falar, né? Não pode falar. Isso aí. É sal grosso ou qualquer sal é bom, Barrinha? Ah, eu uso sal do gado. Sal do gado. Eu não gosto desse salzinho fino. É o mesmo sal que você dá pro gado? É o mesmo sal que eu dá pro gado, eu ponho aqui. Eu tenho conversado com o pessoal que eles falaram que antigamente, né, que não tinha sal mineral, né? Aí dava esse sal. Só usava esse sal aí. Então, mas não botava cinza da palha do alho, da palha do feijão? Pra dar pro gado, né? Isso, pra dar pro gado que eu tô falando. Botava, é remédio. É remédio, é. Até hoje, às vezes, eu ainda faço ainda. Eu pego o sal, ponho o sal na bacia, tiro a cinza quente do fogão. Ah, mas é qualquer cinza daí? O certo é que eu tenho. Quando não queima porcaria, né? Quer dizer, queima cisqueira, coisa. Queima tinta. É tinta, não, não tem que ser só uma cinza. Aí eu tiro a cinza da quente ali, põe no meio do sal, mexe, fica, você dá pro gado, é uma beleza. A limpa o gado. A limpa, você fala o pelagem? É, fica. E a cinza é um antibiótico também. Ela limpa o gado por dentro. Mas você não lembra de queimar a palha de feijão ou do alho? Queima e põe no meio do sal também. É. Queima. A gente fez muito isso. Fazia também. Faz também. É bom. Só que hoje você faz do fogão direto. É, não tem mais feijão. Não planta alho, não planta feijão. Não planta alho. Outra, eu gostava de pegar a palha do alho também, você jogar dentro do galinheiro. Morcego não entra, porque morcego não vai de alho. Morcego não entra. O morcego é tão esquisito e o alho... Eu sorto o meu alimar, o bicho chupa muito o pescoço do alimar. Uhum. Na hora de eu sortar o alimar, eu cuspo no alimar ali. Morcego, dentro de 8 dias, ele não põe a boca ali. Ah, porque você cuspiu. Vai ver que é o cheiro mesmo, o né? O cheiro. Se passar uns 8 dias aí que dá uma chuva e coisa, aí você vê que o fiado da mãe chupa o alimar. Olha só. É uma simpatia que não tem, viu? Mas talvez seja uma simpatia com fundamento, né? No negócio do cheiro mesmo, né? É. Porque ele tem um olfato forte, né? Ô Barrinha, você sabe o que me falaram receita para espantar morcego? Fazer um chá de hortelã bem forte e pulverizar nos lugares que ele costuma ficar. Porque os lugares ele agarra, né? Agarra. Diz que espanta. O hortelã parece que ofende ele. O alho também, se você bater o alho, fazer uma água e jogar também é a mesma coisa. Ah, então, olha lá. É cheiro forte, então, cheiro de repente, forte. Que ele não gosta. Ele não gosta do alho. O morcego não gosta do alho. O bicho é cria. E para chupar, um ano passado eu perdi 4 boi aqui. O quê? Ele pegou a veia assim, de noite. Ah, mas não deu... Eu fui cedo lá, o bicho estava deitado. Não levantou mais. Esgotou o sangue tudo. Caramba. Parece brincadeira. Então tem que prevenir mesmo. Não tem. Eu gosto. Sempre eu compro o alho, maceto, põe no meio do sal e põe no coxo pro cara. É, porque aí o sangue dele já fica com... O sangue dele fica com o gosto do alho e ele não peca. Ah, e não passa pro leite? E... Não passa, não. É. Só se você der muito assim. Demais, não, né? Demais. Mas você dando pouco assim, não passa no leite, não. Ô Barrinha, mas eu não sabia esse negócio que o morcego... Eu acho que pegou numa artéria. Ah, se pegar numa veia certa, mata. Esgota o sangue à noite. Esgota o sangue. Chega lá, o boi tá deitado e o sangue no chão tudo assim, fazendo o que passa. Mas não foi na mesma vez, né? Foi... Não, morreu um, passou uns 8 dias, pegou o outro. Aí eu vim aplicando remédio, aí desapareceu. Ô Barrinha, mas e você faz o que com a carne quando acontece uma coisa dessa? Não, eu não aproveitei. Não? Abri e joguei pro urubu. Mas porque você tem medo que o morcego esteja... Ah, é contaminado, não. Ah, morcego é... Eu não comi, não dei cair pra uma da turma pra ninguém. É, perdi. Perdeu perdido mesmo. Perdi, o urubu comeu. Quatro boi de umas duas roupas, garrotão de umas duas roupas. Garrotão. Dá dó.
Olha só, eu não sabia se isso aí não que perdi. Bom, aí deu azar que pegou num lugar que vazou o sangue, né? Teve um que eu salvei, ele pegou em cima da, do pé do rabo, eu fui lá ver que tava aquele sereninho pra cima. Assim. Aí eu já tinha comprado o remédio estanca-sangue, apliquei, um eu salvei, mais quatro. Mas você tá falando que pegou um na perna e os outros? Eu pensava que era só no pescoço. É, pegou na perna, tem no pé do rabo aqui, tem uma veinha. Você corta ela, o sangue avoa. Ah. O bicho não sei, ele só ele morde, sabe, né? Ainda bem onde que ele vai chupar. Eu acho que ele sabe onde agora, que é o bom. Agora como que sabe, né? A natureza é esquisita. A gente que esqueceu, Barrinha. Os bichos não esqueceram. Nós esquecemos onde que é as coisas certas. Onde que tá as coisas, não. É. Como é que são as coisas? O negócio é interessante, rapaz. Não? Cadê o sabão de cinza, Barrinha? É, aí pra você ver. A minha mulher fazia bem sabão de cinza. Fazia? Fazia. Ela botava um pouquinho de solda ou não? Não, põe um pouquinho de solda. Põe um pouquinho? Muito pouquinho. Porque o mais eu fazia com de quadra de cinza, né? É. A solda maior do sabão de cinza é a de quadra. Sim. Aí chegava no finzinho pra dar o ponto, ela jogava soda. Aí põe um pouquinho de soda. Quando tinha muita gordura, né? Depois corta demorava, mais, né? É. Corta mais rápido. Fazia muito. E mesmo o sabão em pedra em casa, ela fazia. A gente batia no coisa, né? Fazia muito. Fazia em casa, com óleo de. Fazia em casa. De isso, fritura. Com óleo. Com óleo, com um resto de gordura. Tá vendo? Mas hoje é apenas. O negócio compra feito, né? Não, mas ô Barrinha, você sabe que tem muita gente atrás do sabão de cinza porque ele cura, né? Eles descobriram que cura. Cura. Ele cura coisa que o remédio de farmácia não tá. A turma não acredita, mas cura. Pois é. Não adianta. Não, mas agora tá acreditando já. Não, vai. Estão pagando caro já. E eu uso pra lavar cabelo, não tomar tem, banho, não né? Não tem que lavar. Ele só demora mais pra sair, né? No cabelo, que você tem que dar umas quatro enxaguadas porque ele parece que gruda, né? Gruda. Mas fica tudo macinho depois. Não, ele é limpa, né? Caspa, se você tiver caspa na cabeça, sabão de cinza mata tudo. Essa do caspa eu não sabia, não. Não, limpa. Sabão de cinza, se você tiver caspa, é só começar a lavar com sabão de cinza que desaparece tudo. Ok. Aí, ó, você falou das panelas, aqui a panelada pra cozinhar, que eu fazer que é. Mas ela tá aqui, né? É. Não tá lá. Não, mas é que quando vai pra lá, leva, né? Eles trouxe, ó. Tá tudo aqui, ó. Esse dia eu ainda comprei mais duas aqui ainda, em cima. E tem que ser dessas panelas mais grossinhas, né? É. Tem aquelas fininhas não aguenta o não, tranco. Não aguenta, a panela tem que ser meia grossa. Essa aqui é... Essa é das boas. Essa aqui é reforçada aí, ó. Ó, Matheus. Eu gosto daquelas frigideironas de ferro, Barrinha. É boa também. Aquilo ali dá pra... Você pode até esquecer a temperatura. Aí, é, então tem. Tem pra pousar. É. Não. Quem gostar de cozinhar... Não. Faz do jeito que quer. Vai se divertir. Vai se divertir do jeito que quer. Que a gente tava falando, Chico, é aquele negócio, eu tava falando, porque você tava falando de assim, intimidade. Antigamente, por você entrar na casa do cara, era difícil. E todas as casas tinham duas salas. Tinha uma lá na porta da sala que a gente falava, no meio tinha outra. Se você fosse uma pessoa estranha, era hospedado lá na sala de fora, de lá, tomava um cafezinho e ia embora. Se você era mais ou menos, aí vinha pra sala do meio, mas na cozinha do cara nunca você entrava. Nunca? Nunca. Nunca entrava. O cara te hospedava você ali, ia lá, trazia o café que a esposa fazia, você bebia ali, mas a mulher do cara nunca você via. Você pegou esse tempo assim? Ah, muito. É. Muito, muito. Aí depois, né, as coisas foram mudando, você trabalhando em festa, né, você vai ficar mais conhecido aí, e foi mudando, né? É, e antigamente as mulheres ficavam com as mulheres e os homens com os homens, né? Com os homens, as mulheres eram na cozinha. Cozinha. Não saía, nem para levar um café era difícil.
Ah, é? É o marido, mandava uma criança? É, ou... uma criança, senão vinha o marido buscar. Você era da sala do meio que falava, pra fora. Pra fora. Pra cozinha você não entrava, não. É, as coisas estão mudadas. Mudou. Agora hoje eu não tenho mais... barreira. Mais porta de sala, né? Tem casa aí que não tem porta de sala. Porque ah, agora a sala já... e a cozinha é junto, não, né? Que nem lá no Serrano, lá em casa, lá. Aquela porta de sala lá passa mês. Que não entra ninguém pra lá. Entra tudo pra porta da cozinha. Já entra pra cozinha. É, ah, é verdade, é. Que nem aqui também, entra tudo pra já porta entra da pra cozinha. Já entra pra cozinha. É, não tem. Eu já nem deixei porta de sala ali no carro, você viu? É. Onde é a porta da sala lá, eu fiz banheiro, quarto e... É, fechou a área de dormir e a área de... E essa casa ali tinha duas salas também. Ah, tinha também? Tinha duas salas. A salinha de fora lá onde tá aqueles dois banheiros. É. E a sala do meu onde tá aquele quartinho ali, tá com aquelas caminhas. É mesmo, Barrinha, você cresceu aí, né? Crescia. Você sabe que toda vez que eu venho conversar com você, eu penso assim, eu nunca sentei com você pra você contar da sua vida desde os começos. Esse terreno aqui a gente comprou em 1950. E eu já vinha com meu pai, com a minha mãe. Você tinha quantos anos? Você tinha? Eu tinha 8 anos. 8 anos. Uns 8 anos. Desde 1950 eu participo aqui. E daí depois casei, né? Vim morar aqui. Daí eu saí daqui para pôr criança na escola, que aí eu fui para o Serrano, do Serrano fui para São Bento. Trabalhei 5 anos na prefeitura, fui vereador e depois voltei para casa. Voltou para as origens. Voltei para a origem de novo. Oh, mas, Barrinha, essa casa sempre foi de tijolo ou nunca foi de pau a pique? Essa foi de tijolo, já foi feita de tijolo. A de pau a pique é ali perto de onde está o carro seu. Ali tinha a casinha antiga do terreno que era de pau a pique. Mas vocês nunca moraram lá? Não, morei há muito tempo. Pra construir essa? Pra construir essa. Ah, vocês moraram ali. Nós moramos nessa casinha ali, nada, uns 10 ou 15 anos. Uhum. Na casinha de pau a pico, pra depois construir aquilo ali. Porque nessa época não tinha caminho aqui. Era vindo a cavalo e ainda olha lá, entendeu? Tinha lugar que tinha que puxar o cavalo, que era tripo pro meio do mato. Aí, como era difícil o acesso aqui, esse tijolo nós fizemos aqui. Você ajudou a bater tijolo? Ajudei a bater tijolo, ajudei a queimar. Eu com meu pai. O tijolo foi feito ali, daí a gente fez, essa casa aí foi feita acho que em 60, 62 por aí. Essa que casa. Tinha essa sala que você está falando, que era a sala de espera. Né? É, sala de espera. Mas e aí, nessa época, né, você tinha já 1960, 60 e pouco, mas é. Parece que foi ontem isso, né? Parece. Mas ainda era esse sistema antigo. Era esse sistema antigo, isso aí é... Ô, Barrinha, mas você começou a ajudar o pai, você lembra que idade? Eu dei de idade de eu tava com 8 anos e eu tenho uma irmã, que a minha mãe foi casada segunda vez, né? Do outro casamento. Do primeiro casamento tem 5 irmãos. É um homem e 4 mulheres. E eu e mais uma irmã, sempre do segundo casamento. Eu com a minha irmã ficava na casinha aqui, eu tinha 8 anos e ela tinha 10. Nós dois cozinhava e meu pai estava rachando o morão para fechar a divisa, que quando comprou isso aqui era aberto. Mas era pasto? É, mata. Era mata? Mata. Mas ele ia fechar a mata então? Fechar a mata. É, tinha o tripa onde era a divisa, né? Mas não tinha mais arame. Nós cozinhava aqui o nós dois, eu e a minha irmã e levava. Levava comida para ele? No mato, 6 camaradas. Desde idade. Com 12 anos, eu com a minha irmã, nós tirava 80 litros de leite sozinho. Ah, vocês cuidavam ali do leite e tudo? Nós fazia de tudo na vida, eu já fiz de tudo. Mas né? Peraí, e a mãe sua? A minha mãe também... Quando a gente ficava aqui, minha mãe ficava lá. A sua mãe é a dona Carmelina? É a dona Carmelina. Ah, ela ficava lá pro Serrano? Ela ficava no Serrano, eu nós ficava aqui, eu com meu pai aqui. E ela ficava lá cuidando, que lá tirava leite. Então não podia sair, uns tinham que ficar. Se ela vinha aqui, eu tava lá. Tá. Com a minha irmã lá, tinha que ficar. Uhum. Então era desse jeito. Eu nasci nesse ritmo. Mas o Barrinha, me explica aqui, por que que precisava cercar a mata? Para dizer que era do seu pai? Porque antigamente é como hoje, você compra um lote e você faz um muro, né? Que aquele ali é seu, né? Uhum. Não pode ficar aberto. É que eu achei que naquele tempo ainda tinha mais respeito. Antes da gente comprar, ele tava aberto. Ele tinha a trilha assim, por onde era a cerca, mas estava aberto. É, eu pensava que era sabido dos dois confrontantes, aí não tinha problema. Daí passa gado de um no outro, o cara começa a querer um aproveitar do outro, né? Tá, então vamos
marcar. É, então fechou. Nós fechamos a divisa todinha, 52 alqueiros. E o que, que o pai fez com a madeira? Fez carvão ou não? Não, os morão rachou para fazer morão para fechar. Eu sei, mas cerca. E depois a mata? Não virou? A mata antigamente você derrubava ela e punha fogo para plantar. Ah, então não aproveitou? Não aproveitava nada. Ah. É, era assim. Bom, no mínimo ficou a cinza aí de servindo de adubo. Não, né? A cinza ficou servindo de adubo. Aquilo ali, aquela área ali, era tudo pasto, você vê. Hoje virou mato de novo. De novo, né? Hoje virou mato. Você viu mata, você viu pasto e agora tá voltando virar mato. Tá voltando a mata de novo. E é que a turma critica nós aqui, os turistas que vêm. É, tem que preservar, não sei o quê. Eu tava falando com um turista esse dia, eu falei, ué, você não nasceu aqui. Eu falei, você não nasceu aqui. Nós vivemos da terra. Hoje, antigamente isso aqui, vamos dizer... Há uns 30 anos atrás, a gente usava 70% da terra. Plantava pasto, coisa. Hoje, nós estamos usando 30%. Esse 70% virou mato. Então, tá melhor, né? Não, tá melhor. E esse quer falar o quê? Ainda quer falar que nós tem que preservar, tem que fazer isso, fazer aquilo. Meu pai já toda a vida preservou a água. Você pode ver aí que essas nascentes nossas aqui, tudo tem uma restinga de mato. Uhum. Meu pai já não limpava a beira d'água. É, pra segurar, é o que eu falo, né? O que gosta de limpar a beira d'água é turista. Ele nunca viu a água. Ah, então ele chega, capina e coisa. Vai na casa desses matungos aqui pra você ver se você vê uma água limpa. É. Se a beira do rio é tudo mata. Tá certo. Quando nós já nascemos naquilo, nem. É. Né? Agora o cara vê e acha bonita a água, então limpa e coisa. Esse é que destrói, não somos nós. Falou Varrinha. E ontem, eles criticam coisa muito, muito pequena. Nós deixamos a madeira no mato, que nem aqui tem muita coresma e coisa. Isso aqui é nativo da terra. Você corta um, cai um pau numa cerca na mata, rebenta ali, quebra um morão. Você tem que sair daqui e andar 20 quilômetros para trazer um morão, para comprar eucalipto. Um calipto, para vir pôr ali. Sendo que você tem uma madeira ali branca ali, você corta, põe ali, amanhã nasceu. Você não está a dizer... Mas se eles verem isso, eles te denunciam e causa problema. Pois é, tudo é a medida, né, Barrinha? É. Você usar um pouquinho e deixar crescer de novo. Aí, isso aqui que você está vendo aqui, isso aqui era... A gente plantou batata aqui e cenoura para tudo quanto é canto aqui. Ó. Isso aqui é limpinho. Aí para você ver que tá uma mata. Tá voltando, é. Tá uma mata. Agora, quer dizer que a gente não preserva? Isso aí eu acho que tem que ter conversa, viu, Barrinha? Porque tem os mais radicais, né? Que não quer saber de jeito nenhum. Mas é isso que eu falo, chega um que a gente fala tudo. Que é mais ignorante, né? Estraga. É. Ah, sei. Aí a Zé do Leite. Aí a Zé do Leite. É a realidade.